Três formas intensas de sofrimento que o narcisista possui apenas por conta do seu diagnóstico. Quando a gente pensa no transtorno de personalidade narcisista, é muito normal a gente pensar, é muito comum pensar sobre como que essa patologia, esse diagnóstico, faz com que o indivíduo que possui o diagnóstico cause sofrimento nas pessoas com as quais ele se relaciona. Tanto quando a gente avalia os critérios diagnósticos, quanto quando a gente observa artigos científicos, a história de vida das pessoas, o padrão de relacionamento, se entende que o transtorno de personalidade narcisista, ele é um padrão disfuncional, é um padrão amplo de comportamento influenciado pela falta de empatia, pela constante grandiosidade, pela busca por conquistas grandiosas, também pela necessidade de receber admiração especial e atenção especial, e pela crença de que a pessoa tem direitos especiais, que ela vai sempre ser privilegiada. Então, quando você soma esse conjunto de características e imagina essa pessoa se relacionando com alguém, isso leva a pessoa a agir de modo que não é adaptativo, que não é confortável para as relações. Então, sim, faz sentido pensar que o indivíduo com diagnóstico, ele vai causar sofrimento, ele vai gerar frustrações, ele vai ser indiferente muitas vezes ao sofrimento alheio. Ele vai ter pouca disponibilidade afetiva, pouca disponibilidade para ser fonte de suporte, para dar atenção, para cuidar das pessoas. Isso está bem descrito na literatura e esse é o perfil desse transtorno de personalidade. Entretanto, o que eu falo aqui também em muitos vídeos é, primeiro, o indivíduo ele não age assim de forma deliberada, como se ele tivesse controle absoluto sobre o seu comportamento. E, segundo, ele faz isso tendo muito sofrimento. Apesar de causar sofrimento nas pessoas, e o sofrimento que ele causa é legítimo que a pessoa se sinta desconfortável, coloque limites, eventualmente busque seus direitos ou busque se proteger disso, mas é fundamental que a gente consiga entender também que o indivíduo ele não está isento de sofrimento. E aqui nesse vídeo eu vou apresentar três formas de sofrimento intenso que esse diagnóstico causa e que pessoas que não têm o diagnóstico não vão ter, pelo menos não na mesma intensidade. Podem ter esporadicamente, mas não vão ter com tanta intensidade nem com tanta frequência quanto a pessoa que tem esse diagnóstico. Eu vou falar só do sofrimento da vida adulta. Se vocês querem saber o sofrimento que a pessoa foi sendo exposta ao longo do seu desenvolvimento, pensando aqui em necessidades emocionais que não foram atendidas e eventos que são comuns na vida de uma pessoa que desenvolve esse diagnóstico, por favor, deixem aqui nos comentários que eu considero então para gravar um outro vídeo falando sobre a história de vida que leva a esse transtorno de personalidade. Então, o vídeo de hoje é só falando sobre o sofrimento no presente. Uma vez adulto, com o diagnóstico, por que que a pessoa sofre tanto? E aí, falando do primeiro tipo de sofrimento, é justamente a hipercompensação, que é uma coisa marcante nesse transtorno de personalidade, que a gente poderia entender como o esforço excessivo, o esforço muitas vezes desnecessário para a pessoa atingir um certo patamar, um certo resultado. E veja, não é a pessoa que se destaca porque ela de fato é mais inteligente, ou de fato é mais bonita, ou de fato é mais competente. E não é meramente um leve perfeccionismo, não é meramente um zelo, um cuidado estético, não é nada disso. Quando a gente pensa em hipercompensação, quando pensa nesse padrão grandioso do indivíduo com esse diagnóstico, a gente está pensando num esforço excessivo, que a pessoa não consegue fazer um esforço normal, um esforço comum, um esforço meramente necessário para atingir aquele resultado. A pessoa não descansa, não tolera não fazer tudo que ela pode para ser a melhor. É uma necessidade muito grande de desprender um esforço enorme. E isso, por si só, é exaustivo. A pessoa fica o tempo todo se cobrando, fica muito rígida, fica muito tensa, muito competitiva. Ela entra num perfil assim de competitividade por conta disso, né? Por conta dessa busca incessante pela grandiosidade. A segunda forma de sofrimento, inclusive pode ter relação direta com essa primeira, é a insatisfação pela comparação. Então, não só a pessoa se cobra demais, como ela não tolera quando outra pessoa é melhor do que ela. Ela não tolera ter a impressão de que outra pessoa precisa se esforçar menos do que ela. Ela não tolera ter a impressão de que para outra pessoa é mais fácil do que ela. Ou mesmo que a pessoa teve um destaque maior, ou que a pessoa teve a ajuda de alguém, que a pessoa, enfim, ela não tolera isso. Ela fica se comparando o tempo todo, ela fica comparando o seu relacionamento com relacionamentos que ela vê em redes sociais, com relacionamentos de amigos, ela compara
a sua carreira com a carreira de amigos, de colegas, de pessoas que ela segue, ela compara as conquistas dela com conquistas alheias, muitas vezes ela mesmo cria a comparação, ela fica ostentando, e não é que ela meramente compara, ela fica profundamente insatisfeita com isso. Ela está o tempo todo quase obsessiva com isso, né? Ela se sente muito mal de simplesmente perceber que, como o mundo é desigual e como há uma grande diversidade de condições e comportamentos, aleatoriamente vão ter pessoas melhores e pessoas piores do que ela, vão ter pessoas que estão investindo há mais tempo do que ela e, portanto, vão ter mais resultado, vão ter pessoas que começaram a investir agora e, portanto, vão ter menos resultado, ou mesmo, aleatoriamente, pessoas que vão ter um resultado exponencial mais rápido. Enfim, isso é natural, isso faz parte da diversidade humana, mas o indivíduo que tem esse diagnóstico, ele não aceita, ele precisa sentir que ele é o melhor, ele é o que se destaca mais, ele é o mais competente, e sempre com uma necessidade muito grande de grandiosidade. É, não estando em condição de ser o melhor, a pessoa se sente humilhada, mas profundamente humilhada. Ela se sente sem valor, se sente mal, sente uma angústia. E estando na sensação de ser a melhor, ela fica com uma visão paranoica ainda, temendo que a qualquer momento alguém possa tomar o lugar, entre aspas, né, de destaque dela e ela deixe de ser a melhor. Então, assim, é muito sofrido. A pessoa está o tempo todo angustiada com isso, não consegue desfrutar com leveza daquilo que ela tem. Então, por isso que a gente fala que a pessoa com diagnóstico, ela realmente tem muito sofrimento. E a terceira consequência do transtorno, a terceira fonte de sofrimento, é justamente o abandono e a rejeição de pessoas próximas, porque ela não tem a habilidade social de manter a relação. Deixando muito claro aqui, eu não estou falando daquelas pessoas que são, por si só, individualistas, ou daquelas pessoas que têm, como é chamado, no senso comum, claro, né? Chamado assim de bateria social. A pessoa que tem uma bateria social baixa, a pessoa que prefere fazer as coisas sozinhas, a pessoa que aceita um convite para ir num evento, mas volta para casa o mais rápido possível, ou que sai no final de semana, precisa ficar outro final de semana sozinho. Isso é variável de pessoa para pessoa. Tem pessoas que têm a necessidade de interagir mais com pessoas, ou que têm pelo menos uma tolerância maior por isso. Isso não precisa ser um diagnóstico. Tem pessoas que têm uma necessidade de ficar mais sozinhas para descansar ou para se recuperar. Isso não necessariamente é um diagnóstico. Agora, o indivíduo com transtorno de personalidade narcisista, ele tem a necessidade da admiração. Ele quer ser bajulado, ele quer ser idolatrado, ele quer sentir que as pessoas o admiram porque ele se sente o melhor. Se não há pessoas à sua volta, não tem ninguém te admirando. Se não há pessoas com quem você se relaciona, você fica até o próprio sintoma psicopatológico, ele não é atendido. Só que, se você tem no seu histórico comportamentos recorrentemente sem empatia, sem zelo, sem habilidades sociais, com hostilidade e tudo, o que que acontece? Você vai estragando as relações. Você vai afastando as pessoas. E isso acontece com frequência em pessoas que têm o diagnóstico do transtorno de personalidade narcisista. Então, eu trouxe esse vídeo com esses tópicos aqui para a gente lembrar, então, que a pessoa que tem esse diagnóstico, ela também sofre. Claro que, veja, como eu sempre falo, você não tem a obrigação de se manter em um relacionamento com uma pessoa assim. Eu falei, inclusive, nesse vídeo sobre o caso da Ana Paula Arósio, que está aparentemente há mais de 10 anos aí, 13, 15 anos, sem contato com a mãe. Ela escolheu dessa forma, tem os motivos dela. Mesmo sendo um familiar, você não tem a obrigação, né, de se colocar numa situação que talvez justifique você se afastar. Tá tudo certo. Agora, a pessoa que agiu dessa forma, muitas vezes ela também sofre com isso. Muitas vezes ela também não tem controle sobre aquele comportamento. Ela não precisa ser infinitamente perdoada por isso, você não precisa se colocar numa situação de sofrimento, mas eu apenas trago essa reflexão para a gente também desenvolver um olhar minimamente empático por essas pessoas, para que a gente entenda que transtorno de personalidade é condição clínica, é condição de saúde mental, causa sofrimento na pessoa que convive com isso, e assim a gente consegue pelo menos estabelecer limites com mais cuidado e até pensar em, quando possível, sugerir que a pessoa busque um tratamento, busque uma orientação profissional antes que a gente se sinta obrigado a afastar da convivência, porque a gente
não tolera mais aqueles comportamentos ruins. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Como sempre, havendo qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu interajo com vocês. Muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.